Só um instantinho, o pessoal está todo entrando aí novamente na segunda sala aí, gente. Só um instante. Beleza, pessoal. Vou continuar aqui. Se alguém for entrar também agora, não vai ficar prejudicado, não, porque a gente já está no finalmente dessa parte. Então, acredito que 1 TB atenda bem. Acredito que esse cara não vai precisar de 2 TB, não, tá? Mas é aquele negócio. Quanto mais você puxa a língua do cliente para entender qual que é a necessidade dele, melhor vai ser o seu entendimento e mais certeiro vai ser o que você for passar para ele. Eu, para esse caso aqui, eu indicaria o seguinte. Um processador i7 de 8 núcleos, 16 a 32 GB de memória, 16 já atende muito bem. Aí se o cara quiser um negócio realmente top, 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 a gente coloca ali os 32 GB. Eu tenho uma placa de vídeo dedicada no meu notebook de 6 GB. Até hoje não teve nenhum outro produção máxima. Eu não jogo tantos estilos de jogo. Eu jogo muito, mas eu gosto de futebol, que eu jogo PES. Eu gosto de alguns jogos aí de corrida, não sou aquele cara do CS, desses outros jogos que tem. Então, para mim, 6 GB atende muito bem. Se o cara realmente é um usuário full de game, você coloca 8 GB, que aí o computador dele vai voar. 1 TB de HD atende bem. E o principal é essa danadinha aqui, ó. Para alimentar isso tudo aqui, você vai precisar pelo menos de uma fonte de alimentação de 500 watts real. Aí é fazer aquilo que vocês fizeram. Vai depender do processador que vocês arrumaram. Vai depender se é 16 ou 32 GB de memória. Vai depender da placa de vídeo que vocês colocaram e do consumo dela. Mas geralmente vai ser que entre 500 watts real e no máximo 700 watts real. A gente vai entender também mais para frente, em aula sobre energia elétrica que a gente vai ter, isso aqui, ó. Fonte de 500 watts é uma coisa. Fonte de 500 watts real é outra coisa, tá? Às vezes você vê fonte de 500 watts, mas é algo que chama potência combinada. Ela não gera realmente os 500 watts para estar enviando para as suas peças. Mas a gente vai ver numa aula posterior bem detalhada sobre isso. Ficou alguma dúvida nessa questão aí, pessoal? Não, tudo certinho. Deixa eu ver aqui no chat. Rafael perguntou aqui, i80 Plus, eu não entendi, Rafael, a sua pergunta. Você pode especificar um pouco melhor para a gente, meu bom? Enquanto ele não digita aqui no chat, a gente vai trocando para frente aqui. Mas então ficou claro, né, pessoal? Essa questão aí do que precisa, o porquê que precisa. Vocês notaram que a última questão que vocês têm que ver aqui é a questão da fonte? A última que você vê é a fonte, que primeiro você tem que ver tudo que você vai precisar. É a somatória de consumo de energia. Certificação de fontes. Rafael, vamos ter uma aula específica falando sobre isso, viu? Sobre certificação. Isso que o Rafael chamou a atenção aqui é importante, pessoal. Tem fontes que elas têm selos de certificação, tá? Falando o que elas têm capacidade ou não. O próprio nome fala, é um certificado, né, da questão da qualidade da fonte. Isso é bastante importante. A gente vai ter aula específica sobre fonte, que a gente vai ver bem a fundo fonte e a gente vai falar sobre essa certificação aí. Ultimamente, o pessoal anda gostando muito de falsificado, viu, Rafael? Você pega uma fonte lá, vai olhar a certificação dela e quando você vai fazer teste na prática, não atende, não. Não atende os requisitos, não. A gente vai ver mais para frente isso aí. A gente falou muito aqui, pessoal, sobre giga, sobre mega, né? Então a gente vai falar um pouquinho sobre essa unidade de medida, para a gente entender o que que é isso, o que que é esse giga, o que que é esse mega. A gente tem que entender o seguinte: a menor unidade de medida que um computador entende, assim, a menor quantidade que entra dentro do computador para processamento é 1 bit. Tá? A segunda menor
é o byte. Só que o byte ele já é constituído pelo conjunto de 8 bits. Então, 8 bits formam um byte. E daí para frente eu vou ter multiplicações de 1024 em sequência. Né? Ou seja, 1024 bytes formam 1 kilobyte. Está aqui, ó, o kilobyte é formado por 1024 bytes. E daí para frente, 1024 kilobytes formam 1 megabyte. 1024 megabytes formam 1 gigabyte. E 1024 gigabytes formam 1 terabyte. E daí para frente, outras unidades que tem aí acima de tera também, mas que eu não vou citar porque elas não são usadas, né? É uma quantidade muito absurda. Ficou claro para vocês isso? Sim. É bem simples, mas não pode deixar passar não, hein, galera, se não tiver aprendido. Então, vamos lá. É, meio gigabytes é igual a quantos megabytes? Como é que é? Eu tenho meio gigabytes, meio giga. Meio giga? Isso. Quantos mega que eu tenho? 512. 512, justamente. Vocês vão ver, pessoal, aqui, ó, gigabyte, que é o giga, né, o que a gente coloca, quando a gente fala giga, às vezes a gente fala só giga e na anotação, né, que a gente vai colocar em alguma anotação, você coloca o GB. Vem de gigabyte esse GB. O MB de megabyte vem, mesma coisa, a palavra megabyte. Então, daqui para frente, 1024. 1024 megabyte, 1 giga, 1024 giga, 1 tera. E daí por diante. Beleza? Eu vou passar para vocês dois vídeos para vocês estarem assistindo, para complementar essa aula. É um vídeo falando um pouquinho sobre eletrônica, tá? Esse é um vídeo pequeno, um vídeo de uns mais ou menos 8, 10 minutos, se eu não me engano. E vou passar um outro vídeo falando sobre a história da computação, como se deu essa evolução até então. Porque são assuntos que estão dentro da nossa programação, né, da nossa grade, do curso, e é importante a gente ter um conhecimento mínimo. Não vou ficar alongando sobre isso, mas o conhecimento mínimo é necessário que se tenha, tá? Deixa eu ver aqui. Ah, pergunta interessante aqui, ó. Rafael perguntou aqui, ó. Por que o HD de 1 terabyte só vem 990 GB? Rafael, é o seguinte. Nunca vai vir 1024 GB, cara, nunca. A gente vai ver depois a explicação mais, digamos que clara sobre isso quando a gente for aprofundar na parte de HD. Você pode ver que eu sempre falo, a gente vai aprofundar sobre fonte, vai aprofundar sobre HD, sobre processador. A gente vai ter um aprofundamento sobre tudo que a gente está falando. Mas, de forma geral, você nunca vai ver isso vindo, 1024 realmente. Se você for perguntar para um vendedor, ele vai falar, não, mas é porque é assim mesmo, 1024 ele só vem 900 e alguma coisa. E 990 está muito, viu, Rafael? A maioria das vezes vem 920, 930, não costuma ver vir 990, não. Os HDs geralmente isso acontece porque tem uma parte deles que eles são dedicados para, se não me engano, a memória estática, chama do HD, eu tenho que ver o termo correto. Mas essa parte que ela fica reservada, ela trabalha juntamente com uma plaquinha, digamos que é a placa-mãe que tem dentro do HD dele, ele tem uma plaquinha ali, ela trabalha junto, e é ela que vai possibilitar, quando você tem perda de dados, excluir meus dados tudo sem querer. É ela que vai possibilitar você utilizar um programa de recuperação de dados e conseguir fazer essa recuperação, tá? Mas pode ficar tranquilo que a gente vai ver se é uma explicação mais técnica um pouco mais para frente, tá? De 2 tera fala que tem 1,8. Justamente, é isso mesmo. Nunca ouvi me falando que é 2 tera. Da mesma forma que no Windows, vocês vão ver o seguinte: em grande parte das vezes, você tem 8 GB de memória. Aí você vai lá ver nas configurações falando, 7,5, 7,8, né? Por que disso? Igual Alguém arrisca? pendrive também vem assim, né? Falo que é uma quantidade Pendrive que também é vem. assim. E da memória, quem que arrisca? A memória, não sei. A memória ele mantém o do sistema operacional. Não entendi o que você falou, picou aqui um pouco meu áudio, você pode repetir? A memória RAM, ela mantém um pouquinho reserva um pouquinho da memória só para o sistema operacional. Não, mas mesmo que ela deixasse reservado, tinha que aparecer ali, que tem 8 GB disponível para uso, independente se é para o sistema, para o programa A, para o programa B, né?
Não, alguém mais arrisca? Rafael acertou na mosca aqui, ó, no chat aqui. Ele chamou aqui, ó. Tá perfeito, não vou nem mudar o que ele falou. O resto é destinado ao vídeo on-board. Justamente. O restante, essa diferença, ela fica dedicada para gerar o vídeo da placa on-board, né? Ah, eu tenho uma memória, eu tenho uma placa de vídeo que ela é off-board. Beleza, bacana. Se você tiver um PC de mesa, geralmente aí não vai aparecer que está pegando nada da sua memória. Né? Se você tem 8 GB, vai aparecer que realmente tem 8 GB. No meu caso, que uso notebook, que a entrada da placa onboard, da placa offboard, é no mesmo lugar, ele sempre vai deixar pelo menos um pouquinho reservado para onboard, mesmo que eu utilize a placa de vídeo offboard. No meu caso, o meu notebook, ele tem uma tecnologia que ele trabalha da seguinte maneira, que os notebooks mais novos, todos estão utilizando essa tecnologia. Se você não está usando nada que force a sua memória de vídeo, né, sua placa de vídeo, ele vai usar o onboard, ele não vai usar a placa de vídeo offboard. Não é igual no PC que você vai ali, conecta o cabo do monitor na placa de vídeo offboard e ele vai usar só aquela placa dedicada. Né, o notebook é diferente. Para economizar recurso, e esquentar menos que a placa de vídeo, vocês vão notar que o notebook tem placa de vídeo offboard. Quando ele aciona a placa de vídeo, você vai no jogo, você ouve os coolers trabalhando mais rápido na hora, jogando bastante vento. Porque esquenta muito, o espaço é muito pouco na interna. Então, ele sempre vai utilizar primeiro o onboard e quando for forçado, que ele vai executar a offboard. Mais uma dica técnica. A gente vai ter muita dica técnica que eu vou lembrando assim, no meio das aulas, que não está para programar. Quando eu comprei esse notebook, meu top, espetáculo notebook. 16 GB de RAM, 6 GB dedicado, 12 núcleos de processamento no meu i7. Esperava jogar um jogo top, sem lag de forma alguma. Instalei todos os drives, todos os programas e eu iniciava o meu jogo. O jogo ficava dando lag, como se não tivesse vídeo, como se meu vídeo fosse ruim. O que vocês acham que pode ser? Ninguém arrisca, não? Ele não estava usando a placa de vídeo offboard. Exatamente. Ele não estava usando a placa de vídeo offboard. Mesmo eu clicando, mesmo ele forçando, né, o vídeo, ele não passava para a placa de vídeo offboard. Teve duas formas que eu poderia ter usado para isso. A primeira eu usei inicialmente, porque eu não conhecia a segunda opção, que é clicar com o botão direito e ele ia executar usando placa de vídeo, aí aparece qual das duas que você pode estar utilizando. E uma outra opção é no programa da própria placa de vídeo que eu baixei depois, você vai lá e seleciona quais aplicativos que você quer utilizar usando a placa de vídeo onboard e quais aplicativos que você vai utilizar com a placa de vídeo offboard. Então, a dica é interessante, se algum dia vocês pegarem algum cliente com esse problema, lembra de tentar executar com a placa offboard. Botão direito, executar com placa de vídeo tal, beleza? Passei raiva até que eu descobri isso. Agora a gente vai ter uma introduçãozinha eletrônica. Eu vou fazer o seguinte, eu vou liberar para vocês os dois vídeos, tá? Vou mandar o link agora no grupo desses dois vídeos. Dá uma atençãozinha bacana nesses vídeos, tá? Especialmente o segundo, que é sobre eletrônica, vocês verem com muita atenção mesmo. O outro é mais para vocês terem a noção de como chegamos até aqui em relação à tecnologia. E é importante, sim, ter um conhecimento dessa evolução histórica. Até porque a gente já pega, às vezes, uns computadores que você fala, cara, isso aqui foi antes de Cristo. Só pode, não tem condição. É raro, mas a gente pega umas coisas dessas aí. Vocês vão estar vendo esses dois vídeos e eu vou passar para vocês uma atividade. Basicamente, esse vídeo vai estar falando sobre energia, corrente alternada e corrente contínua, no qual a gente vai voltar na próxima aula já falando sobre elas, beleza? Ok. Alguém teve certinho. Alguma dúvida, tem alguma dúvida sobre a aula de hoje? Corrigiu essa atividade, fechamos essa parte de conhecimento básico e de funcionamento de computador hoje, tá? Eu acredito que hoje funcionamento você já tem capacidade total de entender como funciona. Por isso que eu passei essa atividade. Era o, digamos, o finalmente, entendeu? Certo. Não ficou nenhuma dúvida sobre como funciona, qual a função de cada peça, tranquilo? Por enquanto, não. Certo. Beleza. Se surgir dúvida depois também, vocês sabem, né? Estou à disposição. Tá?
É, vou liberar para vocês os vídeos agora. Essa atividade que eu corrigi hoje, vou pedir para quem não fez, faça. Me envia no WhatsApp no privado. Coloca lá a turma de segunda-feira, atividade, nome completo, tá? Porque eu vou estar avaliando essas atividades com vocês. Ah, mas eu acho que eu fiz errado, eu acho que eu não estou dando conta. Cara, é extremamente importante que você participe. Ah, eu errei? Não tem problema, eu vou corrigir a sua atividade, vou identificar onde está tendo as falhas e a gente vai corrigir elas em sala. Então, assim, é o momento mais oportuno para vocês fazerem a atividade errada é agora, tá? Então, não tem problema se estiver errado, não. Manda para mim. Vou jogar, então, esses dois links, dois vídeos e vou jogar mais uma atividade para ser feita. Na próxima aula, eu preciso dessas atividades feitas, beleza? Ok. Certinho. Ok. Então, beleza. Agora são... Andar 8 horas, né? Eu vou estar disponível para vocês até as 21 horas, tá? Qualquer dúvida, dificuldade de acessar o link, alguma coisa que não entendeu, pode chamar no privado, pode mandar pergunta no grupo se quiser, não tem problema não, tá? Estou extremamente à disposição de vocês. Vejam esses vídeos com bastante atenção e façam essa atividade. Teve dúvida na atividade, é só me chamar aqui no privado que a gente resolve as dúvidas de vocês. Tranquilo? Certinho. Então, boa noite para vocês. Até a próxima aula falando sobre eletrônica, entendendo mais aí sobre como essa energia entra no nosso computador, como que ela é distribuída e como que ela faz tudo ali dentro funcionar em conjunto. Beleza? Certinho. Até mais, pessoal. Okay. Tudo de bom para vocês. Você também. Obrigado. Nada.